Rádio CEBIC, o podcast da Câmara Brasileira da Indústria da Construção. A crise causada pela pandemia do coronavírus tornou ainda mais visível a pobreza e a desigualdade no país, revelando um cenário de déficit habitacional e chamando a atenção para a necessidade do debate sobre a habitação de interesse social. Sobre este assunto, vamos conversar com a urbanista Cláudia Magalhães Eloy, especialista em política habitacional, financiamento e subsídios, com o secretário nacional de habitação do Ministério do Desenvolvimento Regional, Alfredo Eduardo dos Santos, com o vice-presidente da área de habitação de interesse social da CEBIC, Carlos Henrique de Oliveira Passos, e também com o presidente da CEBIC, José Carlos Martins. Vamos começar falando sobre o cenário da habitação de interesse social no país e as projeções futuras com a urbanista Cláudia Magalhães Eloy. Cláudia, quais são os principais desafios da habitação de interesse social neste ano? O principal desafio da habitação de interesse social é atender às necessidades de um universo considerável de famílias com situações socioeconômicas bem distintas. Para ilustrar, quando a gente olha o déficit habitacional na casa de mais de 6 milhões de domicílios, vemos que quase 41% tem renda de até um salário mínimo apenas e outros 51% tem renda entre 1 e 3 salários mínimos. Se a gente olha a demanda futura, estimada pela Fundação Getúlio Vargas para até 2027, a gente percebe que, segundo as projeções, ela também vai estar concentrada nos estratos de baixa renda. 57% terá renda de até 3 salários mínimos. Outros 20% terá renda já moderada entre 3 e 5. A última pesquisa de orçamento familiar do IBGE, 2017-2018, mostra que a renda média da família brasileira é de pouco mais de R$ 5 mil. Acontece que a condição socioeconômica de uma família com renda de meio ou um salário mínimo é, obviamente, muito distinta de outra com renda de 3, que, por sua vez, se diferencia da renda de 5. Não se trata apenas da renda familiar, mas da renda per capita, que varia conforme a composição familiar em termos de número de pessoas e particularmente de crianças, comprometendo as rendas disponíveis para as despesas com moradia. Por sua vez, se as despesas com moradia consomem necessariamente parcela importante da renda, sobra pouco para outros gastos essenciais. Portanto, estamos falando de um vasto grupo de famílias que nada tem de homogêneo, embora seja chamado genericamente de HIS. Então, é preciso categorizar essas famílias conforme sua capacidade de pagamento para poder desenhar soluções adequadas de atendimento. Eu entendo que temos as famílias com capacidade de pagamento suficiente para se qualificar para um financiamento habitacional, para adquirir uma moradia, ainda que necessitem de um subsídio para poder fazer essa aquisição. E temos as famílias que, mesmo contando com subsídios, vão estar abaixo da linha de financiamento. Seja porque elas têm renda insuficiente ou instável, né, para assumir um compromisso de longo prazo, como é o financiamento, seja porque têm um histórico de crédito já bastante comprometido, ou porque se encontram em situação de extrema vulnerabilidade. Para essas famílias, que são muitas, precisamos ter estratégias de atendimento diferenciadas, que propiciem o acesso à moradia digna de modo acessível, conforme o caso. Então, estamos falando de alternativas de aluguel social, de serviço social de moradia, de microcrédito para melhorias habitacionais. Neste último caso, inclusive, porque além do déficit, temos o problema da inadequação edilícia. Então, casas aí, moradias com problemas graves de cobertura, de paredes, com ausência de sanitário, enfim. Então, é preciso lembrar que o acesso à moradia formal não se resume ao pagamento da prestação do financiamento ou mesmo do aluguel, mas ao conjunto de despesas que inclui energia, gás, custos de manutenção, condomínio, imposto. Ou seja, quando a renda é exígua, é preciso que subsídios estejam disponíveis. Nesse contexto de enfrentamento da questão habitacional, a gente precisa lembrar ainda das disparidades regionais, que precisam ser endereçadas com maior atenção para o norte, para o nordeste do Brasil. E também a questão da segregação intraurbana, que precisa evoluir. A baixa inserção da moradia, a baixa inserção urbana, né, acarreta sérios problemas para as cidades, inclusive ambientais. E também para as famílias, que têm suas despesas com transporte elevadas e menos oportunidades de emprego e renda. Eu diria que este é o grande desafio. E quais são as oportunidades? As oportunidades principais que eu ressaltaria
São, em primeiro lugar, sem dúvida, o baixo patamar da taxa de juros. De um lado, o atual cenário abre maiores oportunidades de captação de recursos a um baixo custo. Isso é fundamental. De outro, facilita o acesso, porque a taxa de juros, de todos os condicionantes do financiamento, a taxa de juros é o principal determinante do acesso ao crédito. Ou seja, toda vez que a gente tem menores taxas no financiamento habitacional, a gente amplia o segmento de famílias capaz de se qualificar para o crédito. Mas há também oportunidades incríveis no campo da tecnologia e da inovação. Tanto no sentido de reduzir os custos de contratação do crédito, com os avanços aí no campo de Big Data, inteligência artificial, com o surgimento das startups, fintechs, quanto no sentido da redução dos custos de produção habitacional. Também é preciso produzir moradia por menos. Nesse campo, temos avanços na redução do desperdício, na reciclagem de materiais, processos produtivos inovadores e por aí vai. Outra coisa é que a preocupação crescente com a questão ambiental pode e deve ser vista também como oportunidade. É preciso aliar mais fortemente os temas de sustentabilidade com o endereçamento da questão habitacional, e mais especificamente da questão habitacional de interesse social, investindo em ecotecnologias. Porque além da gente reduzir o dano ao meio ambiente, a gente reduz também justamente os custos de manutenção da moradia. Segundo a POF, famílias com renda de até 2 salários mínimos gastam quase 5% da sua renda mensal com energia elétrica. É bastante. Então, qualquer redução que a gente obtenha por meio de ecotecnologias, ela contribui muito para o equacionamento da questão não só ambiental, mas para a questão habitacional também. Então, por fim, a gente tem também os fundos e títulos de impacto social, que despontam com forte potencial de crescimento no mercado internacional, inclusive, abrindo oportunidades de captação, inclusive com taxas diferenciadas. Acho que a gente tem aí oportunidades muito interessantes que contribuem para o endereçamento da habitação de interesse social. A reflexão que eu proponho é que o endereçamento da questão da habitação de interesse social requer um esforço conjunto de toda a sociedade. Do governo, sem dúvida, e aqui eu me refiro aos três níveis, federal, estadual e municipal, mas também do terceiro setor e do setor privado. É preciso um esforço conjunto de toda a sociedade para solucionar a habitação de interesse social, que é, sem dúvida, uma necessidade urgente para o Brasil. Por que urgente? Porque a habitação digna é de suma importância para o desenvolvimento infantil e, consequentemente, para o enfrentamento da pobreza intergeracional e para a baixa mobilidade social. Para dar um exemplo do impacto, pesquisa recente mostrou que alunos sem acesso a banheiro em casa têm nota média 24% menor em português e matemática que demais estudantes que têm banheiro em casa. Então, a gente está falando de algo tão básico quanto um banheiro. A brutal desigualdade, materializada também na falta de acesso a uma habitação digna, condena o nosso futuro, condena o futuro do Brasil. Agora, para falar sobre os programas de habitação de interesse social, conversaremos com o secretário nacional de habitação, Alfredo Eduardo dos Santos. Secretário, quais as metas do programa Casa Verde e Amarela em 2021? Bom, para 2021, os principais objetivos da Secretaria Nacional é consolidar a questão da previsibilidade para que o programa funcione redondo durante todo o ano, para que o mercado possa ter a tranquilidade de fazer as suas programações de lançamento e execução de obra, consolidar os avanços do Casa Verde e Amarelo através da edição de portarias para chamamento de novas contratações, quando for os casos, a ampliação do mercado da região Norte e Nordeste, implantando, inclusive, medidas operacionais que visem a dar mais sustentabilidade e viabilidade para as operações naquelas duas regiões e também, principalmente, colocar em prática o grande programa de regularização fundiária e melhoria habitacional, um programa que avança bastante sobre o que nós fizemos até agora, que deve ter um resultado bastante importante no país afora, uma vez que essa é uma situação que aflige, que atinge basicamente todas as cidades do país. De que forma a pandemia impactou o programa habitacional? Em relação aos impactos causados pela pandemia, nós podemos separar em duas situações. Primeiro, ressaltar o papel incrível que a construção civil teve de se adequar, de reagir rapidamente e de propiciar aos seus trabalhadores condições de trabalho bastante seguras,
o que possibilitou que o mercado continuasse operando a plenos vapores, né? Isso foi extremamente importante, em algumas regiões, alguma paralisação, mas foi muito importante, inclusive, para o país, para a retomada do país, manutenção de emprego, que não tivéssemos agravado a crise financeira. Da outra ponta, nós também tivemos, uma outra frente, nós também tivemos uma mudança significativa na aceleração da mudança de fase de comercialização, onde o processo de digitalização de vendas, ele se acelerou, né? Ele já vinha acontecendo, obviamente, mas ele se acelerou e deve ser a tendência daqui para frente, pelo menos é o que toda a indústria demonstra. Na outra ponta, aí sim, negativamente, que nós tivemos, em razão das paradas nos fornecedores de material, nós tivemos um desabastecimento. Esse desabastecimento, somado à evolução significativa na compra de material de construção pelas pessoas físicas, sobretudo, não somente, mas sobretudo em razão do auxílio emergencial, gerou um desabastecimento que, por sua vez, gerou um problema de custos, que a gente entende que está pressionando os resultados, mas que a gente entende que mais 2 ou 3 meses a gente deve ter uma nova estabilização. Não acredito que no patamar anterior, mas diferente do patamar que a gente vem enfrentando até agora. Além da questão da regularização do fornecimento, nós também temos a redução, do câmbio, que favorece um pouco mais, sobretudo questão de aço, ferro, cimento, isso é bastante importante. E a volta à produção dos materiais básicos, que também deve dar uma folga um pouco maior, na orçamentação. Qual a importância do FGTS no programa Casa Verde e Amarela? O FGTS, ele é hoje, assim como é durante toda a sua trajetória, desde 1967, ele é o grande funding, para a produção de habitação de interesse social. Não só de interesse social, mas também desenvolvimento urbano. Sobretudo agora que nós estamos aí recebendo as possibilidades, né, no marco regulatório de saneamento, que deve demandar também recursos do FGTS. Então, a gente não tem dúvida da importância e por isso que nós trabalhamos com muito cuidado sobre a sustentabilidade do fundo de longo prazo, para que ele possa continuar gerando emprego, renda, desenvolvimento e, sobretudo, atendendo as famílias de mais baixa renda, mais necessitadas de desenvolvimento para o país. Nós não nos preocupamos muito com notícias que dão conta de eventuais saques ou alternativas diferentes daquelas que estão implantadas, porque o fundo de garantia foi bastante utilizado e ele foi bastante pressionado nos últimos tempos, e nós temos que ter muito cuidado com a sustentabilidade de longo prazo do fundo de garantia. Ele é um patrimônio do trabalhador brasileiro, da sociedade brasileira, e é um fundo de desenvolvimento, né? Ainda que a questão da rentabilidade seja muito importante, ela está sendo tratada com muito profissionalismo, com muita responsabilidade, mas nós não podemos esquecer que o fundo de garantia é um patrimônio do trabalhador e é um patrimônio de desenvolvimento do país. E qual a importância do seguro habitacional? Veja, essa questão de seguro habitacional é um avanço que a sociedade e o mercado precisam seguir. Alguns exemplos. O FAR, até agora, gastou aproximadamente, números arredondados, entre acréscimo de orçamento e todos os custos de manutenção de obras paralisadas, algo ao redor de R$ 1,5 bilhão, sem produzir uma única unidade a mais. Além disso, os nossos cálculos, considerando que as unidades que ainda estão para ser retomadas são as mais complexas, as situações mais complexas, nós devemos gastar aproximadamente R$ 1,2 bilhão, R$ 1,3 bilhão, para retomar o restante das unidades. Se isso se concretizar, nós estamos falando que o FAR gastaria aproximadamente 2,8, 2,6 bilhões de reais para entregar unidades sem que a gente tenha produzido uma unidade a mais. Nós estamos alterando a questão do seguro em duas frentes. Uma frente é para alterar a questão do seguro término de obra, dar uma dimensão diferente e trabalhar com o que existe de mais moderno no mundo, onde os prazos para tomada de decisão dos agentes financeiros seja muito mais rápido, ou seja, as construtoras que vierem a operar no antigo chamado Faixa 1, hoje Grupo 1, nas unidades subsidiadas,
elas terão que ter uma visão e um planejamento muito maior, porque o atendimento, as condições contratuais de prazo de obra e qualidade de obra serão muito mais acompanhados. E nós não teremos mais espaço para prorrogações indefinidas de prazo, ou seja, este projeto precisa ser contratado, programado, e a não ser que tenhamos alguma ocorrência imprevista, imprevisível até, a substituição deve acontecer de uma forma muito mais rápida. E aí deixaria de ser responsabilidade só do agente financeiro e passa a ser a seguradora a responsabilidade pelo término da obra. E para que isso ocorra, é necessário uma alteração do valor do seguro, mas é muito importante a questão da observação do prazo, dos prazos para que essa obra efetivamente sejam regularizadas. Porque ainda que a gente aumentasse o valor do seguro a ser pago, dando uma maior proteção, se nós não tivermos a tomada de decisão rapidamente, essa obra paralisada durante muito tempo causaria defasagem que viabilizaria a finalização da obra. Então veja. Supondo, porque o percentual é bem abaixo disso, então vou falar um percentual muito alto. Vamos supor que o novo patamar de contratação de termo de obra fosse 2%. Não é isso, é bem diferente disso. Mas vamos supor que fosse 2%. Nós gastamos aproximadamente 95 bilhões de reais no FAR até hoje na execução de obras. Se todo ele tivesse custado 2% de término de obra, nós teríamos gasto, portanto, algo ao redor de 1.800, 1.900, bem abaixo do que nós vamos gastar no final, só que com mais qualidade e, sobretudo, com prazo de entrega. As pessoas, a sociedade, já teriam recebido a política pública. E, além disso, é bastante importante a gente ressaltar que a qualidade das nossas operadoras, das consultoras e cooperadoras, evoluiu muito, inclusive dos produtores individuais. Mas ainda assim há uma disparidade bastante grande entre as obras executadas. E para isso, olhando sobretudo a sociedade, sobretudo o comprador final, que é quem é o objetivo final da política, nós ainda temos problemas de estrutura e de qualidade de obra. Então nós pretendemos, junto com o mercado, muito bem conservado, uma construção coletiva, trazer uma modalidade que garanta a qualidade do término de obra após a entrega. Eu acho que isso vai dar uma maior tranquilidade para o comprador, é uma satisfação externa para a sociedade de que o recurso vem sendo bem construído e também é uma proteção para as construtoras que vão poder executar a obra com qualidade, recebendo o apoio técnico das seguradoras e a tranquilidade que um eventual problema que venha a acontecer pós-entrega de obra, que não esteja relacionado com problemas de execução, tenha uma cobertura. Eu acho que é só um avanço para a sociedade como um todo. Para falar sobre a atuação da Comissão de Habitação de Interesse Social da CEBIC, conversaremos agora com Carlos Henrique de Oliveira Passos, que é presidente do Sinduscom da Bahia. Carlos, como é o trabalho desenvolvido pela Comissão de Habitação de Interesse Social? A Comissão de Habitação e Interesse Social, ela nasceu dentro da Comissão da Indústria Imobiliária, em função da relevância e do interesse de um número significativo de empresas em discutir assuntos relacionados ao então programa Minha Casa Minha Vida. A partir daí, este grupo de empresas ou de representantes de entidades associadas à CEBIC passaram a se reunir especificamente para tratar de problemas operacionais, de sugestões dentro do programa Minha Casa Minha Vida. E aí, diante disso, em seguida nasceu a Comissão de Habitação e Interesse Social, dando sequência a esse papel de atuar como uma interface entre as demandas oriundas das empresas e os agentes financeiros do programa Minha Casa Minha Vida, em especial a Caixa Econômica Federal e também do Banco do Brasil. Nossa pauta sempre foi em cima de temas muito específicos dos interesses das empresas e sempre na busca de melhorar a efetividade dos negócios e, com isso, melhorando também o desempenho do próprio programa Minha Casa Minha Vida. No bojo dessas reuniões, das tratativas com os agentes financeiros e até também com o Ministério
antes Ministério das Cidades, hoje Ministério do Desenvolvimento Regional, a comissão também passou a atuar sobre assuntos de desenvolvimento e aperfeiçoamento do programa, dos programas. Hoje, o programa Casa Verde e Amarela já teve uma participação específica da CEBIC, representada pela Comissão de Habitação de Interesse Social, e temos mantido essa rotina de não só buscar atender aí as necessidades das empresas em cima das suas dificuldades de rodar o programa, mas também sendo propositivo junto aos agentes do governo para que o programa seja aperfeiçoado, melhorado e, acima de tudo, que ele atinja os objetivos para os quais eles foram criados. O futuro da habitação de interesse social, ele é um futuro que tem grandes desafios, né? Diria que o principal desafio sempre será desenvolver produtos financeiros que possam viabilizar a produção e a comercialização dos imóveis, né? Nós atuamos sobre um segmento de mercado caracterizado por um grande déficit habitacional. Sabemos que temos aí no Brasil em torno de 7 milhões a 8 milhões de moradias de déficit habitacional. Déficit esse parte quantitativo, parte qualitativo, mas, acima de tudo, um déficit que tem consequências muito fortes no arranjo da nossa sociedade, na medida em que a falta da habitação ou a pouca qualidade da habitação gera desigualdades bastante exacerbadas dentro do ambiente da Covid, porque implica nas questões básicas de saúde da população, implica na autoestima dessa população e também na produtividade dos trabalhadores que compõem as famílias desse déficit habitacional. Então, fica claro que a habitação de interesse social trabalha sobre um mercado de necessidades, mercado este que vai estar presente em qualquer programa de governo. E eu acho que é essa particularidade da CEBIC, de ter uma atuação em todo o país e de poder ouvir vozes do norte a sul, do leste a oeste, faz sempre uma interlocução importante para os formuladores de programa que tenham como objetivo desenhar produtos que venham de fato atender as necessidades desse segmento da população e que precisa efetivamente de apoio de governo, de soluções de governo, para que se faça exatamente esse elo entre a produção, a comercialização e a moradia dessas famílias. Para finalizar o nosso podcast, vamos conversar com o presidente da CEBIC, José Carlos Martins. Por que a habitação de interesse social é tão importante? Quem sabe um dos temas mais apaixonantes que tenhamos na construção é habitação de interesse social. Habitação de interesse social é, como diz um amigo meu, é o endereço da família. O RG da família é o seu endereço, é habitação. Então, muito do que nós vemos de problemas ligados à educação, à violência doméstica, ao desemprego, passa pelo baixo investimento em habitação de interesse social. Eu queria botar alguns pontos a serem considerados. Primeiro, que nós precisamos demonstrar à sociedade a importância disso para a vida de todo mundo. Quando nós estamos investindo numa habitação, nós estamos reduzindo o custo com saúde, por exemplo. Porque lá estará junto o saneamento, estará junto a parte toda de lazer, de tudo isso aí. Então nós temos que cuidar com muito carinho, primeiro, que ela seja foco da sociedade como fator de investimento. Que as pessoas entendam a importância disso. Tem um outro ponto também que tem me incomodado muito, que é assim. Nós temos muitos fundos constitucionais, fundo do Centro-Oeste, do Norte, do Nordeste. E escutando um ex-ministro, ele dizia que desigualdades, elas são resolvidas através do investimento nas pessoas. E nada melhor do que investir na família para reduzir desigualdades. E habitação é o primeiro dos pontos. Porque ele, às vezes existe esta confusão um pouco. Porque quando eu levo a casa, eu melhoro a saúde, eu melhoro a educação,
eu gero emprego, eu melhoro a economia, eu dou dignidade para aquela família, eu trago uma série de fatores que não são somente tijolo, telhado, parede, não. Eu estou falando de social mesmo. Esses conjuntos nossos precisam muito, ser muito mais bem tratados, muito mais bem cuidados. Então, eu queria provocá-los que nós precisamos ter uma visão muito maior daquilo que nós fazemos. O que nós fazemos é muito importante para a sociedade e as pessoas precisam saber disso. E vocês são os grandes formadores de opinião, são as pessoas que podem levar, todos vocês que pertencem à construção civil, que podem levar essa mensagem da importância da habitação de interesse social. Aí vem como a gente viabiliza. A gente viabiliza fazendo investimentos pesados, tanto na produção, como na inovação, como na gestão, como na segurança jurídica. Todos esses são fatores que impactam no custo da habitação. E quanto menor, todos vocês sabem que pouca redução de preço, de taxa de juros, de melhoria da condição de renda, isso já inclui um monte de gente para dentro do mercado. Então, como CEBIC, nós estamos aqui levando esta mensagem da importância que tem a habitação de interesse social, que muitas pessoas não veem dessa forma. Infelizmente, existem maus brasileiros que, ao verem alguma coisa que precisa ser ajustada, simplesmente criticam e levam para o lado ideológico, quando isso não pode ser lado ideológico. Isso tem que ser um lado humano. Ele tem que ter a dimensão humana da dignidade que as suas famílias precisam ter para poder, afinal de contas, exercerem a sua cidadania em toda a sua plenitude. Então, a mensagem que a CEBIC leva a todos vocês é que a gente cuide desse produto com muito cuidado, que nós façamos cada vez melhor, que a gente demonstre a maior parte possível das pessoas a importância de termos uma moradia digna para todos os brasileiros. Nesta edição da Rádio CEBIC, conversamos sobre habitação de interesse social com a urbanista Cláudia Magalhães Eloy, especialista em política habitacional, financiamento e subsídios, com o secretário nacional de habitação do Ministério do Desenvolvimento Regional, Alfredo Eduardo dos Santos, com o vice-presidente da área de habitação de interesse social da CEBIC, Carlos Henrique de Oliveira Passos, e também com o presidente da CEBIC, José Carlos Martins. Obrigada por acompanhar esta edição da Rádio CEBIC. Este podcast é realizado pela CEBIC com a co-realização do Senai Nacional, Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial. Até o próximo episódio. Rádio CEBIC, o podcast da Câmara Brasileira da Indústria da Construção.